Nós estamos aqui no Stuart. Como é seu nome mesmo? Alemão. Alemão? Alemão. Ah, você é o famoso alemão, famoso, né? Famoso alemão. Pô, já está você aqui. Faz parte da história de Curitiba? Com certeza. Eu não enxergo e não ando. Uhum. Eu estou confiando na tua palavra. Opa, beleza. Mas é óbvio, só pode. Alemão, isso. Quantos anos você trabalha aqui? 30 anos. 30 anos? Aguentando chato que nem o Zé Leite? Tem que, né? Que vem aqui pra tomar chopp e você. Bom, e ainda te vende rifa? Não, ele vai me trazer o DVD depois, né? Claro. Não, já ganhei. Pequete. Quero ver então. Hein? Mas vocês sabem o que significa esse DVD? Essa letra? Ah. Explica, Zé Leite. O quê? DVD. Não sei. Nem eu. Você tá rifando o quê, afinal? Ô, irmão, traz mais um. Traz um também. Coitada, meu amor. Você continua devendo? Hã? Devo pra você e continuo devendo. Mas claro.